Ainda bem que vocês apareceram, meu pai. Começou a interrogar você? É, como você sabia? Para Lívia, o vidente consegue se ligar nos nossos cérebros e transmitir nossos pensamentos para as outras. Sou uma estação de rádio ambulante. Pena que só funcione com vocês. Que pena que não estava funcionando hoje de manhã. Podíamos ter usado isso e contar a mesma história, hein? Oh, não. Você não transmitiu que eu era a fim do Andrew. Não, mas você acabou de fazer. Oh, não esquece isso. Olha só o que eu posso fazer. Eu sou como o ar. Ninguém pode me ver. A menos que eu queira. O que aconteceu com os nossos poderes? Estão muito mais fortes. Se liga, eu acabei de mudar a minha casa sem querer. Nem me fala. Meus poderes piraram desde Kandrakar. Kandrakar, é isso! Conservação de energia! Definição para os burros, por favor. Quando estivemos em Kandrakar, o Conselho baixou o véu. Toda energia mítica que era usada para mantê-lo tinha que ir para algum lugar. Então ela fluiu de volta para o coração de Kandrakar e para as nossas auras. Foi por isso que eu me tornei a melhor amiga de tudo que é aparelho. E por que meu pai virou meu escravo mental ontem? E por que os meus poderes piraram de vez? É, a gente até achou que você estava ficando louco. Bom, meu pai vai procurar por mim logo. Temos que descobrir quem é essa tal de Melinda. Eu encontrei com ela, é uma garota nova, ela pareceu legal. Então por que tá tentando armar pra gente? Desculpa. Ouviu isso? Está oca. E não combina com as outras paredes. Eu acho que é nova. Precisamos de equipamento para derrubar. Precisamos descobrir o que aquelas garotas sabem. Acredito que as autoridades da Terra suspeitem que as guardiãs cometeram um crime que não houve. E isso deve confirmar tudo. Eu não sei como fez isso. Eu não sei por que fez isso. Eu não sei quando fez isso. Mas eu sei que esqueceu de fazer quando se livrou da sua parede falsa. Como é que é? Hã? Como pegou minha calculadora? Estivemos na casa dos Browns. Sabemos que está escondendo alguma coisa. É, e eu tô pronta para confessar, mas podia me dar um pouco de água? Uhum. Deixa a bolsa aí. Ainda bem que eu tenho ar. Guardiã, eu, unida. Temos que correr antes que os tiras descubram que eu fugi. Não deviam estar aqui. A minha mãe vai chegar em casa daqui a pouco e ela é juíza. Não se preocupe, tem um lado Will na descarga direta. Ela vai ficar assim pra sempre? Alô, estou com Will Nathiel. Will, então, você perdeu o direito de falar no telefone, mocinha. É uma emergência, Ed. Coloca o Simi na linha. Will, cuidado. Estou tentando armar pra você. Vai lá, vai quem? Uma coisa de areia enorme e uma garota, Melinda. Eles me raptaram e me deixaram fugir na Sharing. Ah, essa coisa parece ser um monstro de areia. E se a garota nova tá com ele? Aposto minha mesada que a Melinda é a Miranda. Temos que descer. Poderes mais fortes. Esqueci. Será que o plano da Will vai funcionar? Só temos um jeito de descobrir. Que bom que vocês vieram brincar comigo. É difícil fazer amizades quando você é nova na cidade. Sabíamos que vocês viriam. Os criminosos sempre voltam à cena do crime. Não é melhor a gente fazer isso lá dentro? É que alguém pode ver a gente? Revelar suas identidades e destruir suas vidas para sempre? Maravilha! Melhor acabar logo com isso. Não, para! Ai, essa não esperava. Eu já disse que eu odeio aranha. Muito bem, mocinha. Chega de brincadeira. Onde a Will está? Ou prefere falar na delegacia? McTina. Tem uma reclamação dos estudos, então. Condução do quintal. Deixa com a gente. Mas eu tenho uma informação. É, a gente conversa no caminho. Ai, essa não. Essa
Está acontecendo algo nos Browns. Vazamento de gás, infestada de aranha. Logo vamos saber. Se não dá pra ficar fria, bota fogo. Um pilar de fogo não é só quente. Ele é bíblico. Ah, será que alguém pode me ajudar, por favor? Fogo! Fica parado! Ah, deixa pra lá. Eu tenho isso. Ele também achou. Emma, fique no carro. Chega de voar. Eu espero que a Will tenha tido tempo. Temos que ir para o aeroporto. Para o aeroporto. O aeroporto. É, vamos para o aeroporto. Estava pensando nisso. Grant Mays pensou mesmo. Fechem os olhos. Eu preciso de ar. Está funcionando. Continua. Derrotar o monstro de areia. Entendo. Quem sabe se a gente prender ele debaixo da terra antes. Obrigada, Rui. Mas acontece que não fui eu. Mas isso significa que eu também tenho novos poderes. Telecinese. Que incrível. Bela vitória, guardião. Vão poder se gabar dela nas telas da prisão. Me fala de novo o que a gente veio fazer no aeroporto. Olha ela! Agora chega. Você vem com a gente. Pelo menos sabem do que estão me acusando. Ah, ela fugiu de casa quando estávamos tentando interrogá-la. Isso mesmo. Will! Irma! Elion! Mas ela está aqui? Nossa, Elion! Ai, você não faz ideia da falta que você fez por aqui. Que bom que vocês vieram me buscar. Me permita apresentar o meu primo Caleb e o meu novo cachorrinho. Black está pilotando. Au, au, au! Desculpe, meninas. Tudo isso foi um grande mal-entendido. Então, Will e eu convencemos a todos, quer dizer, os Browns, de que eu precisava terminar o ano escolar. Eu vou ir e voltar todo dia a Meridian. E eu também. Me matriculei para garantir a segurança da Emma. Mas as aulas não vão ser chatas para a rainha do castelo? Prefiro muito mais livros de escola do que projetos de esgoto. Elion! Você voltou! Estava tão preocupada com você. Ah, desculpa, Alckmin. Minha viagem demorou mais do que eu pensava, mas você precisa ouvir as minhas histórias. Sinto muito, senhor, mas recebi o boletim da minha filha hoje e as notas dela não estão melhorando. Tenho que cuidar do bem-estar dela. Ela não se adaptou em Heatherfield. Gostaria de pedir transferência para fora da cidade.